2017, o Rio de Janeiro registrou um avanço de 26% nas exportações e obteve o maior saldo comercial da história. Foram 21 bilhões de dólares em exportações de bens no estado. Se compararmos com o número de importações, esse valor cai pela metade. No Rio em Foco, que começa agora, vamos falar sobre os fatores que vêm contribuindo para o aumento das exportações fluminenses e os setores que estão se destacando. Vem com a gente. Foco recebe a especialista em comércio exterior da Federação das Indústrias do Estado do Rio, a FIRJAN Internacional, Cláudia Teixeira dos Santos, e a presidente do Sindicato dos Despachantes Aduaneiros do Estado, Sindaerge, Célia Regina Gomes. Entre os cinco principais estados brasileiros que mais exportam, São Paulo, Minas Gerais, Paraná e Rio Grande do Sul, o estado do Rio foi o que mais cresceu. Em 2017, o Rio de Janeiro apresentou o superávit recorde de 10 bilhões de dólares, o dobro do valor de 2016. A que a gente pode atribuir esses números tão bons? Bom, nesse último ano, de 2016 para 2017, nós tivemos uma recuperação muito importante da indústria de petróleo, da exportação, na verdade, de petróleo. Então, você teve uma recuperação tanto em termos do preço do petróleo exportado, quanto em termos do volume de petróleo. Nós tivemos o recorde histórico nas exportações de petróleo. Então, teve um aumento de mais de 65%, o que impacta de forma bastante importante a pauta de exportação do estado do Rio de Janeiro. No entanto, nós também tivemos bons resultados na questão da indústria, né? O setor industrial também teve uma exportação bastante interessante. O setor da indústria automotiva também foi um destaque, com grandes exportações, com aumento de exportação e recorde de exportação para a América Latina. Então, os países como Argentina, Chile, nós também, o setor de borracha foi um setor bastante, com uma performance interessante, então também exportou muito para a região da América Latina, para México, Colômbia. Outros setores que são setores menores no nosso estado, mas que também têm uma exportação bastante diversificada, tiveram um resultado expressivo entre para o crescimento do ano de 2016 para o ano de 2017, foi o setor têxtil, setor de alimentos e bebidas. Então, a gente conseguiu, de certa forma, diversificar as exportações em vários setores e a gente conseguiu um aumento dessas exportações. O Rio de Janeiro teve um aumento, como você falou, de 26%, acima da média brasileira e com uma performance melhor do que os maiores estados, né, exportadores do Brasil. E aí a gente está falando da indústria sediada no estado do Rio exportando. Isso. Em relação a crise, né? A reação à crise. Foi também um processo de aprendizado do empresariado e da importância de buscar outros mercados? Eu entendo que sim. Eu acredito que quando a gente está falando de exportação, a gente está falando de diversificação de mercado, né? Então, além de tudo isso, a exportação ela traz vários benefícios para a empresa, como a empresa acaba melhorando seus processos, eventualmente ao adaptar o seu produto para exportação, ela melhora o produto, então ela fica mais forte para competir, inclusive, no mercado interno. Então, nesses momentos de crise de mercado interno, em que você tem uma queda do consumo interno, você tem uma dificuldade de vender para o país, obviamente a exportação se torna uma saída para a crise. Então você tem um reflexo tanto das empresas que já eram tradicionais exportadores do estado do Rio, setores que já são tradicionais exportadores, que eventualmente conseguiram ampliar nesse momento de crise, como até novas empresas tentando eventualmente entrar nesse mercado para poder sair um pouco dessa situação. Por outro lado, essa situação de crise, ela rebate diretamente na importação. Então, o estado do Rio também teve uma queda muito grande na importação, o que reflete mais 11%, uma queda maior do que a do Brasil, e isso faz com que você tenha queda na compra de bens industriais, queda na compra de matérias-primas, de
produtos intermediários, que reflete exatamente essa situação de crise. Então, ou seja, a indústria eventualmente não está investindo, não está comprando matéria-prima e até bens de consumo. E isso, de certa forma, reduz um pouco a própria arrecadação do governo, né? Porque o ICMS é arrecadado a partir da importação e a atividade econômica nesse sentido, né? De frete, etc., com a queda das importações. Então, tem um reflexo muito bom para o lado da exportação, né? Porque você teve. Mas, por outro lado, a importação, às vezes, a gente vê com bons olhos está caindo, porque eventualmente dá uma sensação de que reduz a competição, mas não é tão bom assim, porque você tem a queda de investimentos, né? A queda, enfim, de outras compras. Em relação à agenda do sindicato, nesse período de 2017, né? Esse aumento das importações também agilizou, quer dizer, também criou demandas para serem trabalhadas junto ao governo? Bom, eu assumi agora, dia 2 de janeiro, não posso falar tão profundamente pela agenda de 2017 do sindicato, mas foi um ano muito complicado, né? Muito, muito complicado para nós, porque com essa queda da importação é onde nós temos um movimento maior, o nosso movimento de despachantes, ajudantes, toda a cadeia de comércio exterior, ela precisa de um número muito maior de envolvidos na importação. Então, essa queda de 11% significou para a gente uma queda, que eu posso te dizer, na faixa de 65%. De movimento. A gente tem, e veio junto com ela, o estado do Rio de Janeiro, da questão do petróleo, nós tivemos empresas, comissárias que tinham na faixa de 120 funcionários, que em 2017 fecharam o ano com 20 pessoas. Né? Isso tudo de acordo com a importação. A exportação aumentou, mas ela demanda muito pouco de funcionário. Né? A documentação, a burocratização da parte de exportação, ela é muito menor, então se demanda de menos pessoas. Com isso também o valor agregado dos nossos serviços, ele é um valor diferenciado da exportação. Como o sindicato sobrevive dessa arrecadação, nós tivemos uma queda muito grande. Foi um momento de reflexão, foi um momento de mudanças e um momento de eleições também, né? Então com isso teve essa mudança, mas a gestão anterior trabalhou junto com Receita, junto com a Firjan, sempre teve junto da Firjan e outros órgãos para poder melhorar, né, e captar as pessoas da área de Comex, para poder aproveitar esse espaço que ficou, né, e captar melhor os colaboradores. E nessa questão da desburocratização é um tema que a gente vai tratar no próximo bloco, não saia daí. Rio em Foco aqui, política e economia caminham juntas. Voltamos com Cláudia Teixeira e Célia Regina. O salto nas exportações também é resultado de empresas que estão buscando novos mercados para driblar a crise. Mas para que a participação dos estados no comércio exterior seja cada vez maior, é preciso desburocratizar. No mapa de desenvolvimento do Estado do Rio 2016-2025, a Firjan elencou uma série de propostas para dar início a um novo ciclo de crescimento. Entre as ações está simplificar e agilizar os processos para facilitar o comércio exterior. A questão da burocratização, da dificuldade, seja na importação, seja na exportação, e também nas questões fiscais relacionadas ao comércio exterior, é uma coisa espantosa, não vale a pena manter a coisa assim se a gente realmente deseja que o país se torne um participante do comércio exterior, o que pode ser muito importante para que a gente gere mais emprego, para que a gente gere mais divisas, para que a gente aumente a nossa competitividade. Agora, como é que se pode participar do comércio exterior com todos os obstáculos existentes atualmente? Com um número incrível de anuências prévias desnecessárias, que não trazem ganho nenhum, isso é que incomoda. Construir um mapa do desenvolvimento baseado no mundo real, na experiência, no dia a dia, naquilo que o empresariado sofre para produzir, para exportar, que é uma coisa que eu me preocupo muito, é fundamental. Em relação aos avanços na simplificação, o que aconteceu nesse ano de 2017 que a gente pode registrar aqui como também contribuindo para esse processo? Então, nós entramos agora com o portal único. Nesse portal vão entrar todos os anuentes
e todos os órgãos envolvidos dentro do comércio exterior. Isso vai simplificar, porque hoje você acaba entrando dentro de um site, entrando dentro do outro, você tem que linkar uma coisa com a outra, você tem ainda ministérios e departamentos e órgãos anuentes que ainda estão no papel, não estão ainda eletronicamente. Então, o portal único, como é chamado, ele vai tá colocando tudo isso junto. Tem uma etapa, né? Nós já estamos com a importação e vários órgãos anuentes estão ali para facilitar. Mas ainda falta muito, muito ainda para a gente poder melhorar isso. Tem uma previsão também de entrar a uma importação mais simplificada, fazendo o link entre a nota fiscal de entrada, quer dizer, da declaração de importação com a nota fiscal de entrada, e já começamos esse link na exportação. Hoje, a nota fiscal de saída, ela já é linkada na exportação, facilitando bastante. O nosso grande problema hoje são os órgãos anuentes. Eles fazem todo o entrave, porque toda autorização da parte de Anvisa, Inmetro, o Ministério da Agricultura e outros órgãos estão ainda muito fora desse portal único. E muita burocratização e, às vezes, tem dupla conferência por eles e também pela Receita Federal. Precisa-se que simplifique, porque você, às vezes, demora mais ou menos 30 dias para conseguir uma aprovação de um mesmo material que a indústria traz todo mês com a mesma quantidade, com o mesmo valor do mesmo fabricante. Então, isso precisa ser simplificado. Se você traz sempre aquilo há anos, não tem por que você ficar 30 dias esperando uma aprovação. Isso vai facilitar bastante, né? E o custo disso é muito alto para as fábricas, para os importadores, para o comércio, e vai deixando o produto no final para o consumidor cada vez mais caro e cada vez mais difícil também, né? Outra coisa que a gente precisa muito também é dar uma melhorada bastante, olhar um pouco mais para o Porto do Rio de Janeiro de uma forma de porto maior de entrada do país. O Rio de Janeiro tem uma distribuição muito grande, nós temos dois portos muito grandes, que é o de Itaguaí e o Porto do Rio de Janeiro. O Porto do Rio agora está recebendo os navios de maior porte, mas não vai ser o suficiente, porque daqui a pouco já está chegando navios maiores ainda. Então, a gente precisa de uma agilidade, porque as empresas privadas acabam fazendo as obras em acordo com o governo para poder ser um pouquinho mais rápido, mas, às vezes, a assinatura para que seja homologado, como aconteceu com o novo calado do Porto do Rio, demora às vezes mais de um ano. Então, isso também atrapalha. Também está tendo agora um movimento dos empresários da área marítima, né, para poder fazer toda a entrada dos navios através de balsas, não são balsas, são eletrônicos, para poder fazer um trabalho mais rápido de chegada deles. Também está sendo feito pelos empresários, né, se cotizando para tentar colocar isso. Santos já tem isso e o Rio não tem ainda. O que acaba impactando na competitividade, sim, entre esses portos, né, para receber os produtos. O Porto do Rio é um porto que pode... Nós temos um espaço em termos de armazenamento de contêiner, um número de despachantes aduaneiros, um número de fiscalização que suporta melhorar, aumentar bastante esse número de TEUs, que a gente chama de número de contêineres, né? E tem muito que oferecer e melhorar essa entrada, essa movimentação toda. E o portal único vem somar isso, ele traz essa agilidade que é necessária. Você falou de 30 dias, às vezes, para desembaraçar uma carga. Não chega a ser a 30 dias para desembaraçar, são 30 dias para você conseguir autorização para trazer a mercadoria. Então, depois disso, você ainda tem, se ela vem de navio, ainda tem a viagem de navio e a chegada aqui com o pagamento dos impostos e a liberação. Então, você falando de 30 dias para ter apenas um ok, vamos dizer assim, né? Ainda falta toda outra cadeia ainda. E pelo portal único, isso poderia diminuir quanto tempo? Então, o que precisa, o portal único, ele vai agilizar, ele já começou a agilizar algumas coisas, mas a gente precisa que os órgãos anuentes tenham uma conectividade maior com o banco de dados da Receita. Porque hoje a Receita, ela já faz isso, ela já entende que aquele importador sempre traz a mesma mercadoria, ele tem um radar, né? Então ele tem um perfil dentro dos bancos de dados da Receita que deixa que ele saia com canal verde, que seja mais rápido. Isso não tem ainda dentro dos outros órgãos, então ele trata como sempre a primeira importação, que tem que ser muito mais fiscalizada. E em relação aos demais pontos da agenda do mapa de desenvolvimento, o que também está sendo trabalhado pela Firjan?
Bom, além dessa questão, obviamente, da simplificação e da desburocratização do comércio exterior, que é fundamental para reduzir custos e melhorar o processo como um todo, a gente tem toda a parte de ampliação dos acordos comerciais, das negociações internacionais do Brasil, porque é importante para a gente estar inserido no comércio internacional e conseguir, com isso, reduzir as nossas tarifas de imposto de importação para a gente se tornar mais competitivo, porque é importante a gente melhorar internamente, é importante a gente reduzir os custos aqui no Brasil. É importante melhorar a infraestrutura, o acesso rodoviário, enfim, melhorar as estruturas da logística interna para reduzir custos, mas também é importante que a gente também consiga se integrar melhor nessa cadeia de acordos comerciais. E tem agilidade, principalmente nessa guerra que a gente sabe que acontece no mundo. Então, os Estados Unidos decidindo rever essa questão das barreiras, a China reagindo às decisões dos Estados Unidos, e nesse ponto o Brasil também precisa se colocar nesse mercado. Precisa muito, e o Rio de Janeiro mais talvez do que quase todos os outros estados, porque 51% das exportações, por exemplo, de semi-manufaturados de ferro e aço que vão para os Estados Unidos, que foram um dos produtos afetados, por exemplo, pelo Trump, pelas medidas do Trump, são oriundos do Rio de Janeiro. Então, obviamente, que seriam produtos que a gente diminuiria muito a nossa competitividade nos Estados Unidos. Nesse sentido, é importante que a gente consiga se colocar, o Brasil, inclusive, conseguiu suspender essa tarifa, né, colocada para o aço dos Estados Unidos. Então, a gente tem até 1º de maio para conseguir negociar e suspender, mas, obviamente, a indústria do Rio seria muito afetada. A gente vai fazer um rápido intervalo e voltamos já. Rio em Foco aqui, política e economia caminham juntas. Com os avanços da automação, as operações de importação e exportação se tornam mais ágeis, além de reduzir o tempo e o custo desses processos. A gente falou um pouquinho no bloco anterior sobre o portal único, né? Que outros temas estão em torno desse tema da automação e que precisam ser agilizados para que a gente possa, de fato, aproveitar esse momento tão positivo para o estado do Rio de Janeiro? O importante é que a gente consiga racionalizar o comércio exterior de uma forma mais efetiva. Nós temos hoje, atuando no comércio exterior, mais de 20 órgãos intervenientes, ou seja, que de certa forma atuam no desembaraço aduaneiro da mercadoria. Existem mercadorias, por exemplo, que são fiscalizadas por mais de 3 órgãos do governo federal e alguns órgãos também estaduais. Então, o importante desse sistema é que o empresário, ele tem uma janela única para conversar com o governo, para poder fazer as suas operações e não necessariamente entregar aquela mesma informação para vários órgãos de uma maneira totalmente ineficiente, que gera custos, que gera burocracia, enfim, que encarece e que diminui a competitividade do produto no exterior. E que se para as grandes empresas já é uma complicação, para os médios, pequenos, ainda fica mais difícil esse processo de exportar, né? Com certeza. A gente chama na área de facilitador, né? Dentro da área do comércio exterior, falamos de facilitar, né? Um facilitador dentro do meio. Até o pequeno empresário, na hora que ele consegue entrar dentro de um local só e visualizar tudo, fica muito mais fácil para ele. Muitas empresas, eu tive um dado da semana passada, que 80% das empresas novas que entram com um pedido de radar, que é a autorização para começar a importar e exportar, elas não acabam fazendo nenhuma importação ou exportação, porque elas acabam se deparando com toda essa dificuldade que aparece por ter que buscar informação em vários órgãos, em vários setores. Então, essa facilitação iria ajudar bastante e, com certeza, muito mais pessoas estariam fazendo exportações. No momento que a gente está passando hoje em dia, nada como se o mercado interno não está bem para as empresas, vamos exportar, vamos buscar um mercado e não simplesmente fechar uma porta, né? Vamos abrir outra. Então, essa facilitação é muito importante para melhorar toda essa área. Que tipo de legislação seria positiva para esse mercado da exportação? Olha, eu entendo que o grande impacto hoje, talvez,
do Estado seja na questão do ICMS, né? Que é um importante tributo. Nós temos um documento chamado Diagnóstico Comércio Exterior do Estado do Rio. E ele diz que o ICMS é o tributo que mais afeta a competitividade das empresas na hora de exportar e de importar. Então, obviamente, é importante a gente ter em mente essa questão, tanto de trabalhar o ICMS na importação, como de também você fazer a parte burocrática em si, dos pagamentos das taxas, das desonerações, das melhorias, né, com relação ao sistema. Existem, por exemplo, algumas leis, recentemente uma lei 46.213 do governo do Estado, que coloca, por exemplo, para as empresas que importam informáticas, uma série de obrigações acessórias para informar se aquela NCM é de fato aquela NCM. Então, o importador vai ter que fazer uma série de outras obrigações além do pagamento do tributo, que minam a competitividade e fazem com que, eventualmente, as empresas que estão importando por aqui e, obviamente, empregando pessoas, trabalhando em processos produtivos, vão para outros estados que não tenham essas exigências na hora de importar ou, eventualmente, de exportar. Então, de certa forma, é importante que o governo do Estado, por mais que tenha pouca participação em termos de legislação do comércio exterior, consiga também criar um ambiente que melhore a competitividade das empresas para se instalar e para fazer suas operações aqui no Estado do Rio de Janeiro. Sim, hoje o ICMS está fazendo com que muitas empresas do Estado do Rio estejam abrindo filiais em outros estados para poder fazer as importações através de outro estado. Nós estamos perdendo campo para o estado do Espírito Santo, estamos perdendo para Santa Catarina, porque as empresas estão abrindo filiais lá, porque o ICMS lá tem uma vantagem para eles muito maior, recolhendo apenas 4%, quando aqui a gente está recolhendo 18%, 16% de ICMS e 2% de FEP, né? Então, a gente está perdendo campo com isso dentro do ICMS. Seria muito importante também que o site do ICMS hoje, que a gente faz a emissão da guia para pagamento, ele estivesse linkado com o da Receita Federal, que ele poderia estar vendo esses NCMs, como a Cláudia falou, se eles estão ou não de acordo. Porque a partir do momento que a declaração de importação já foi pela Receita, verificada, já está tudo certo, já está desembaraçada, ele estaria buscando essa informação. Isso já acontece no estado de São Paulo. Ele já consegue ler o arquivo da Receita com uma facilidade muito mais rápida do que tem aqui. Seria o ingresso da Secretaria Estadual de Fazenda nesse portal único? Não, no portal ele vai entrar todos os estados. Isso seria antes, porque ainda vai ter um processo de entrada que ainda vai demorar um pouco. Isso é antes. Também está ligado, né, interligado com os horários de parametrizações do canal. Porque hoje o ICMS da importação, por exemplo, ele tem o seu vencimento, sua base de cálculo, em cima da data do desembaraço, do momento do desembaraço. Então, às vezes, você faz o pagamento dos impostos eletronicamente para a Receita Federal às 15h30 e você vai fazer essa guia de importação, essa guia de ICMS, e às 16h, por ali, mais ou menos, e quando você emite, ela já tá vencida, porque ela já foi liberada pela Receita. Então, você teria que ter um timing um pouquinho maior para poder fazer com que você consiga ir ao banco, porque, dependendo do valor, você não consegue pagar pela internet. Mas o mais importante de tudo isso é o que a Cláudia falou. Tá? Está ligado junto com o NCM para não ter que ter mais um retrabalho e reverem essas taxas de ICMS, né? Que hoje o Estado está perdendo. Está aí uma agenda extensa de trabalho. Com certeza. Bastante. Em 2018, com bastante trabalho. E aí, aproveitando esse momento, justamente para mostrar que resultado existe, né? Quer dizer, a gente está numa retomada de crescimento, então é necessário também olhar para a questão da burocracia e tentar trabalhar essa redução aí de tempos para que a gente ganhe agilidade também e maior competitividade. Nós ganhamos agora, né? Nós tivemos esses leilões que tiveram semana passada, então existe uma grande movimentação dentro da área, de uma perspectiva de a gente voltar a ter um bom movimento na área de repetro, na área do petróleo, que movimenta bastante o comércio exterior. Bem, infelizmente, nosso programa chegou ao fim. Obrigada, Cláudia. Obrigada, Célia. Obrigada a você, telespectador, que acompanha a nossa programação. Se você deseja rever a nossa programação e ficar por dentro de tudo que está rolando sobre as pautas e entrevistas do Rio
em Foco, acesse as nossas redes, Facebook, Instagram, Twitter e LinkedIn. Você também pode enviar dúvidas e sugestões para o nosso e-mail rioinfoco@alerj.rj.gov.br e para o nosso WhatsApp 21 98890 4709. TV Alerj, o canal do Povo Fluminense. Até a próxima.